Inter na Libertadores, já tem o adversário das oitavas de final, que vai ser o Nacional do Uruguai. Então o Colorado vai reencontrar o time uruguaio nas oitavas de final da competição, como no ano do primeiro título, em 2006. Olha aí, um bom sinal. Aí, então o Inter terá pela frente o adversário mais recorrente na competição. Nas últimas semanas de julho, as datas ainda não foram definidas pelo Conmebol, Nacional do Uruguai e Colorado farão o nono e o décimo confrontos pelo maior torneio da América. Reviverão os encontros de 2006, ano da primeira conquista do Inter, de recordações inesquecíveis, mas também repetem a única decisão que o Colorado perdeu. Foi em 1980. O momento, lógico, é favorável ao time do Inter, o time de Odair Hellman. Terminou em primeiro lugar no Grupo H com 14 pontos e campanha invicta à frente do atual campeão River Plate. Porém, o bolso chegou a 13 no Grupo E, a mesma pontuação do Cerro Porteño, e só ficou em segundo lugar devido ao saldo de gols. O clube uruguaio completa 120 anos, justamente nesta terça-feira, dia 14 de maio. Quem acompanha essa história de perto é um jogador que é do Inter, que é o Nico López. Foi revelado pelo Nacional do Uruguai e é algoz do Corinthians e Palmeiras em anos anteriores da Libertadores. Após 5 rodadas sem vencer no Campeonato Uruguaio, a direção do Nacional buscou um velho conhecido, Álvaro Gutiérrez. Chegou no fim de março no Parque Central, substituindo o argentino Eduardo Domingues e assumindo o novo comando técnico durante a fase de grupos da Libertadores pelo Nacional do Uruguai. Embora esteja apenas na 7ª colocação no campeonato regional, ou seja, no campeonato nacional, ele está invicto a 8 partidas, somando todas as partidas da competição. Aliás, somando todas as competições participantes. Entre elas está a vitória fora de casa sobre o Galo, na fase anterior da competição sul-americana. O time geralmente atua no esquema 4-2-3-1, defensivo, com goleiro panamenho Media na meta e uma zaga forte formada por Guzmán Crudio e pelo Felipe Carvalho. Na esquerda, o lateral Matias, oriundo da base, é uma das joias do clube. O argentino Gonzalo Bergessio, artilheiro da equipe, é o jogador mais experiente. O destaque dos tricolores é Santiago Rodríguez, que é o meia da seleção sub-20, que é o grande maestro do time. Mesmo com 19 anos, ele demonstra personalidade e levou o Nacional à conquista da Libertadores Sub-20 ano passado. Nesta temporada, desfalcou o time por alguns jogos devido à convocação para o Sul-Americano da sua categoria, né, do Sub-20. Os confrontos dessa edição serão o nono e o décimo, como eu já falei, entre Inter e Nacional na história da Libertadores. Eles se cruzaram em 1980... 2006, 2007. Na primeira vez, em 1980, foi logo numa decisão. As equipes empataram 0-0 em Porto Alegre e o Nacional venceu por 1-0 em Montevidéu e conquistou seu segundo título. Em 2006 foram 4 encontros na fase de grupos e nas oitavas de final, na mesma etapa da edição. O Inter saiu invicto de todas e caminhou rumo ao primeiro título da competição. Já em 2007 caíram novamente na mesma chave e terminaram empatados com 10 pontos. O saldo favorável ao Nacional classificou os uruguaios e derrubou o Internacional. E o Nico López, né, foi formado pelo clube, pelo Nacional do Uruguai. Começou a trajetória profissional em 2011, saiu direto para Roma, na Itália, em 2012. E retornou em 2015 ao Nacional e foi aí vendido ao Internacional no ano seguinte. A empresa local, aliás, questiona por que o compatriota ainda não foi convocado para a seleção uruguaia por Oscar Tabárez, já que vive um dos melhores momentos da sua carreira jogando pelo Inter, né? Então tá aí, né? Jogo duro, Internacional e Nacional do Uruguai. Jogo duro. Quem é que passa? Inter ou Nacional? Você, torcedor do Inter, ou você que gosta de bom futebol, gostou do adversário seu Nacional do Paraguai? Gostaria que ter sido outro adversário? Qual? Aqui embaixo nos comentários, dê sua opinião, expresse seu comentário, ok? A notícia aparece aqui, eu mando e volto pra vocês aí. Valeu, galera!